verdade, meu estilo de tocar é fazendo melodia. Eu acho que a bateria é um instrumento que faz melodias e as baquetas fazem parte disso. Até que seja tão boa quanto as baquetas americanas. E a surpresa foi melhor, porque eu não só encontrei uma baqueta tão boa quanto, como encontrei a minha baqueta. A Liga tem uma variedade enorme de baquetas. E essa que eu tô aqui na mão, é a 7A Special Grip, ela muitas vezes me salva, porque além do peso, além do balanço da baqueta, muitas das coisas que eu faço, é o meu estilo de tocar a bateria, ela me ajuda justamente por conta desse grip aqui, dessas coisas especiais que ela tem. E eu toco muito melhor, muito mais seguro, porque eu sei que a baqueta não vai escapulir da minha mão. Se eu gosto da minha baqueta, eu amo a minha baqueta. Você